Lei Brasileira de Inclusão, ela consiste numa regulamentação de uma convenção que houve em Nova York, onde o Brasil foi um dos signatários. Agora, o Brasil foi um dos signatários e acabou não tomando a postura da maior parte dos países signatários dessa convenção. Então, a maior parte dos países que participaram dessa convenção em Nova York, eles subscreveram a convenção, mas ressaltaram que não fariam qualquer alteração no sistema de incapacidade previsto nesses países. E o Brasil não fez essa ressalva. E não fazendo essa ressalva, ele adotou as conclusões da Convenção de Nova York, fazendo interferência justamente numa regulamentação da incapacidade civil que nós tínhamos no Código Brasileiro, no Código Civil Brasileiro, e, a meu ver, bastante equivocadas essas alterações. Precisamos desse tipo de reportagem. E são quadros assim que quebram tabus e muitos preconceitos. É minha joia preciosa, é meu diamante, é o melhor presente que Deus me deu. Em primeiro lugar, nós não podemos falar em portador de síndrome de Down ou portador de deficiência. Por quê? Portar vem do verbo carregar, de trazer consigo. Então, quando eu trago algo comigo, eu estou portando, eu posso me livrar dessa coisa, eu posso deixar em casa, largar em algum lugar. E quando eu tenho uma deficiência, isso é algo que é inerente à pessoa. Então, eu não tenho como estar portando a deficiência e se eu não quiser mais portar, eu não tenho como deixá-la. Assim como a questão da síndrome de Down. A síndrome de Down também ela não é uma doença, ela é uma ocorrência genética. Isso porque o comum é que nós tenhamos dois cromossomos 21. E a pessoa com síndrome de Down, ela tem um cromossomo 21 a mais, então ela tem três. Então ela é considerada pessoa com deficiência porque ela tem uma deficiência intelectual, que não é deficiência mental. Então nós não podemos chamá-la, por exemplo, de retardado, né? Que é um termo que era usado há muitos anos atrás. A pessoa com síndrome de Down, ela tem a deficiência intelectual dela no seguinte sentido, de ter uma capacidade intelectual inferior um pouco à média, certo? E também alguma dificuldade em desenvolver algumas atividades de interação social. Meu nome é Jéssica Mendes de Figueiredo, tenho 25 anos, sou fotógrafa e trabalho na Secretaria Nacional de Direitos Humanos e fiz trabalho também com a Convenção da ONU e também peguei um artigo para fazer até fazer uma exposição. Que foi educação inclusiva, né? Que eu peguei da área da saúde, né? Bom, a Lei Brasileira de Inclusão fala no artigo 6º que a pessoa com deficiência, ela tem capacidade plena civil para se casar, constituir união estável, ela tem o direito de constituir família, o direito sexual dela, ela tem o direito de reprodução. Em relação ao casamento, foi um grande avanço, porque uma pessoa com síndrome de Down ou com qualquer outro tipo de deficiência, ela só tem uma limitação, mas ela pode se casar, ela pode procriar. Ela pode ter filhos, ela pode fazer famílias, que é a célula da sociedade. Ela pode fazer muito pela sociedade. E normalmente essas pessoas, elas trabalham com tanto amor quando elas têm a oportunidade de dispensar as suas atividades, que às vezes são mais eficientes do que muitas pessoas que estão com todas as suas habilidades naturais, assim, completas. A importância do casamento, ele é, vamos dizer, é que nós escolhemos os nossos maridos, é também escolher, fazer escolhas também, e exercer autonomia. A vida é cheia de obstáculos, isso todo mundo sabe. Mas muita gente não sabe que muitos desses obstáculos do dia a dia poderiam ser evitados se as pessoas estivessem ligadas nessa palavra aqui.
Acessibilidade. Acessibilidade é tornar o mundo acessível, fazer com que todos possam ir e vir com segurança e autonomia. Acessibilidade é o direito de usar os espaços e serviços que a cidade oferece, independente da capacidade de cada um. Parece óbvio, mas na prática, exercer o direito de acessibilidade pode ser bem complicado. Segundo o novo estatuto, a acessibilidade tem um conceito bem mais amplo. Quando se fala de acessibilidade no estatuto, ele está falando de acesso ao trabalho. O deficiente hoje ele tem o direito de ter acesso ao trabalho, acesso à informação, acesso à saúde, acesso de locomoção, né, que nós vamos chamar de mobilidade. Ele tem o direito de se mover dentro da cidade, ao trabalho, a qualquer lugar, área de lazer. Então hoje essa palavra acessibilidade é bem ampla no estatuto. Olha, infelizmente não está ainda como a lei. Mas nós temos, infelizmente, uma mania muito antiga de criticar, censurar, né? E às vezes até reclamar. Está muito melhor do que era alguns anos atrás. Então, a acessibilidade na universidade é perfeita. Só quem não quiser. Os que quiserem conseguem acessibilidade, conseguem pessoas para ajudar a estudar, conseguem locais onde ele pode transformar os textos dele de forma mais acessível. Porque às vezes a deficiência não é total, se ele fizer em letra grande, né? Ele tiver apenas uma deficiência que não consiga ler no tamanho normal a letra. Então existe. No básico, existem, mais segregado, são mais escolas que geralmente trabalham mais com deficientes. E existe hoje na lei que a escola deve atender a pessoas com deficiência, sem qualquer segregação. Então, tem uma professora itinerante, por exemplo, de Libras, tem uma professora itinerante de Braille, que vai fazer com que esse aluno se adapte, né, às situações em cada matéria, em cada problema que ele tem que resolver. Primeiro que as pessoas deveriam respeitar, pelo menos, o que já tem, o que a gente já conquistou. A gente tem uma vaga que é própria para o deficiente, então você não tem por que estacionar lá, mesmo que seja rapidinho. Situações, por exemplo, em dia de chuva, e a gente quer parar num local, e aquele lugar que é reservado para pessoa com deficiência, geralmente está ocupado por uma pessoa que não tem nenhum tipo de deficiência, que pensa, ah, vou descer ali rapidinho, ou então, uma pessoa com deficiência vai sair de casa em dia de chuva? Vai, gente. Vai sair de casa em dia de chuva, vai sair de casa, vai estacionar em lugares igual você. Ela quer andar, ela quer ter acesso a todos os lugares. Então, é um absurdo as pessoas já não respeitar o que já existe. A Convenção Internacional e o próprio Estatuto, ela só se preocupa com a pessoa com deficiência vulnerável economicamente, socialmente, ou uma pessoa rica e que tem uma deficiência também é alvo dessa proteção do Estado? E eu não teria dificuldade de responder. É claro que uma pessoa que, por exemplo, tem uma deficiência no que diz respeito à mobilidade física, vamos botar, por exemplo, da pessoa paraplégica. Por mais rica que essa pessoa seja, ela vai precisar de políticas públicas de acesso aos locais, ao comércio, por exemplo, à locomoção, carros adaptados às suas, compatíveis com a sua deficiência. Ou seja, existe. A convenção quer abarcar tantas pessoas com deficiência vulneráveis economicamente ou não vulneráveis economicamente, mas vulneráveis sob o ponto de vista da cidadania plena. O Estatuto da Pessoa com Deficiência, né, pressupõe que todos os espaços físicos tenham shows, eventos culturais, arte, teatro, todos esses eventos tenham uma acessibilidade maior. Então, são áreas destinadas à pessoa com deficiência, as áreas
as áreas inclusivas, nos sites tem os pontos de venda já para as pessoas, tem alguns eventos culturais públicos que têm ingressos destinados especificamente para pessoas com deficiência e seus acompanhantes. Então, só o fato de você também disponibilizar essa acessibilidade com direito a um acompanhante já é uma coisa mais acessível, porque geralmente a pessoa com deficiência não anda sozinha, né? Geralmente precisa de um apoio de uma outra pessoa. Então, se disponibiliza um lugar para um acompanhante, então já facilita. Nós tínhamos aí no artigo 3º e 4º do Código Civil a regulamentação dos absolutamente incapazes no artigo 3º e dos relativamente incapazes no artigo 4º. A legislação brasileira, já no Código Civil anterior, como no Código Civil de 2002, eles reproduzem, eles diferenciam o absolutamente incapaz e o relativamente capaz em uma situação primordial. Qual que é? O absolutamente incapaz é aquele que não tem condições de externar sua vontade de forma válida. O relativamente incapaz é aquele que tem condições de externar sua vontade, só que como ele tem a capacidade diminuída, ele precisa ser assistido, ele precisa ser orientado, ele precisa de uma pessoa que esteja ali para zelar dos interesses dele, sob pena dele cometer uma série de situações que são prejudiciais a ele. O Código Civil, nós tivemos a mudança em 2002 e depois nós tivemos também a mudança do CPC, e ambos trouxeram uma mudança substancial no que tange à liberdade das pessoas com necessidades especiais de poderem constituir suas uniões, de fazer os seus atos da vida civil, de gerir o seu patrimônio. Então, hoje você tem instituições maravilhosas, como o Ministério Público, a Defensoria Pública, que dão assistência para essas pessoas. E, é claro, né, existe um ciclo de formação, de proteção dos indivíduos que têm uma necessidade, que pode ser a Defensoria, o Ministério Público, o Conselho Tutelar, quando se trata de criança, de menor, e você tem também a família e outros órgãos e instituições que também trabalham em prol, né, da inclusão das pessoas. Então, é essencial que o estatuto seja respeitado e que ele venha a ser aplicado cada vez mais para garantir realmente que cada indivíduo, cada ser humano seja respeitado como tal. A tomada de decisão apoiada, ele é um processo de curatela excepcional, proporcional, e trata-se de uma medida protetiva aplicada à pessoa com deficiência. Isso vai ocorrer quando essa pessoa necessitar de alguma gerência de seu patrimônio ou de seus negócios. A curatela, nesse ponto, ela vai estar restrita apenas a esses dois pontos. E é um procedimento, claro, via judicial. E também, se deferida, vai ser deferida por pouco prazo. É um processo de que a pessoa que funcionará como curador, ela deverá gerir a vida patrimonial e negocial dessa pessoa com deficiência pelo tempo que for determinado. O magistrado que for proferir a decisão conferindo essa curatela, ele vai ter que ouvir o Ministério Público, uma equipe interdisciplinar que vai estar acompanhando ele e outras pessoas da família, se necessário for, para dar essa decisão, e que tem que, nessa decisão também, ele tem que dar todas as razões e motivar a sua decisão do porquê que ele deferiu essa decisão apoiada para essa pessoa com deficiência. Costuma ser um processo longo e um processo burocrático. Bom, o artigo 84, por sua vez, reforça esse entendimento da capacidade plena e garante que essas pessoas podem exercer a capacidade legal em igualdade de condições com outras pessoas. E define que somente as pessoas que não puderem exprimir a sua vontade, manifestar o consentimento, é que estarão sob curatela. Aí, essa questão da curatela ainda é reforçada no artigo 85, que ela não pode atingir o direito ao matrimônio. Ela pode atingir tão somente questões negociais e patrimoniais. Então, o direito de escolher, por exemplo, com quem a pessoa vai se casar, é um direito que pode ser exercido em toda a sua plenitude. Pode, por exemplo, ser abrangido pelo Instituto da Tomada de Decisão Apoiada a escolha do regime de matrimônio.
Então, isso sim pode ter um apoio. E o que é a tomada de decisão apoiada? É um instituto que veio viabilizar o exercício da capacidade plena da pessoa com deficiência sem que tenha que ser interditada. Então, a pessoa ela vai exercer a sua capacidade civil para, por exemplo, fazer um negócio, para, por exemplo, vender um imóvel, mas com apoio de alguém. Ela vai eleger duas pessoas que, por exemplo, apoiarão, fornecerão informações e esclarecimentos para que ela possa tomar determinada decisão. O curador, ele passa a assumir, se ele tiver condições financeiras, ou se o curatelado tiver condições financeiras, eles pagam pessoas para fazer isso, mas muitas vezes o curador assume isso aí e ele, além de tudo isso, ainda tem que prestar contas para o judiciário. Essa prestação de contas não é uma coisa banal, é uma coisa detalhada, porque ele está gerindo dinheiro alheio. E essas prestações de contas são fiscalizadas pelo Ministério Público e são aprovadas pelo juiz. Essa interdição é só para determinados atos. Na verdade, não é uma interdição. O deficiente hoje, ele não tem aquela figura da interdição, a não ser que ele não tenha mesmo discernimento nenhum, capaz de tomar nenhuma decisão, porque aí o juiz vai nomear um curador, né, por prazo indeterminado, que vai poder tomar as decisões no lugar dele. Mas, em regra, o juiz vai nomear um curador temporário somente para tomar decisões em caso de negócios ou patrimônio, tá? No mais breve possível. E essa interdição patrimonial não interfere na sua vida sexual, matrimonial, educação, saúde, nada disso. Não há interferência nesse ponto. Sem dúvida nenhuma, o Estatuto, a Lei Brasileira de Inclusão, eu gosto de me referir à Lei Brasileira de Inclusão porque acho que ela retrata bem o que essa lei traduz para as pessoas com deficiência e para suas famílias, né? Traduz esse direito de estar incluído na sociedade, traduz o direito de ser reconhecido como pessoa, né? De ter o direito ao matrimônio, por exemplo, à sexualidade, à privacidade, direito ao voto, direito ao trabalho, expressos nessa lei. Nisso, a lei avança muito e garante a essas pessoas, acima de tudo, reconhecimento de dignidade, reconhecimento de participação social, né? Reconhecimento de viver em comunidade, essa é uma dívida que o Estado brasileiro tem ainda com as pessoas com deficiência, e a Lei Brasileira de Inclusão, ela vem no sentido de garantir que esses direitos hoje sejam afirmados e reafirmados em toda a sociedade. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.